O Octa, além de ser um grande projeto de ensino, né, então tem o seu papel diretamente vinculado com a disciplina de coordenação de evento de moda, ele é também um evento de extensão. Trazer ele para o Museu da Escola, aqui no centro da cidade de Florianópolis, democratiza ainda mais a informação e o conhecimento produzido na universidade. É um novo formato de Octa, é um Octa totalmente digital, que vem nessa onda do ciclo da moda digital, que a gente vê acontecendo e ocupando mais espaço. E agora nesse ambiente virtual, podendo alcançar outros públicos do país e de outros lugares do mundo também. Como as mudanças no mundo contemporâneo elas estão muito frequentes e constantes, automaticamente as práticas em sala de aula, o fazer, ele é necessário estar conectado com essa realidade do tempo presente. Desde a estética das peças criadas, envolvendo cores, formas, tecidos, texturas, aviamentos, até a escolha, por exemplo, dos corpos que vão vestir essas criações e da própria narrativa a ser contada em torno do conceito da coleção. O que eu conhecia era muito o que eu tinha visto nas redes sociais, de algumas marcas assim, específicas. E trazer isso pra gente ter esse contato é muito importante, porque quando que eu teria esse contato se não fosse aqui dentro, né, da UDESC? Afinal de contas, essa coleção traz como tema os ciclos tão diversos, tão distintos e tão presentes em todas as etapas da nossa vida em sociedade, da nossa vida em comunidade. E também pensar para quem que a gente está criando e que mundo a gente está deixando e como a moda interfere, sim, em tudo que a gente faz, em tudo que a gente é. É praticamente uma parte da gente que a gente está se externando. Porque cada coleção é muito pessoal, eu acredito que cada um colocou muito de si, do que acredita na própria coleção, porque é uma oportunidade também da gente poder ser original e autêntico. Eu estou morando já há 4 anos na Espanha e nos últimos 3 anos eu venho desenvolvendo a minha carreira de moda digital no mercado internacional. Fui chamada pelo Octa Fashion para participar desse projeto incrível, onde o meu papel é transformar os looks dos alunos do curso de moda da UDESC em realidade. Uma coisa que eu gostei de perceber foi o conhecimento em modelagem e costura, né, que é essencial dos professores que nos auxiliaram, e como esse conhecimento ele não está distante da moda 3D. Então eles tinham muito conhecimento para auxiliar a empresa que estava realizando os looks. O desafio maior quando você vai trabalhar a coleção é você comunicar. Então quando você consegue comunicar, porque muitas vezes você não vai executar, você não vai fazer o molde, você não vai fazer a confecção, você não vai fazer inclusive a prova. E com isso a gente conseguiu confeccionar 76 peças em menos de 90 dias, e assim, eu penso que todos os alunos ficaram satisfeitos. Pelo menos foi a visão que eu obtive de cada aluno. Eu acredito que quem olha para ela não vai ver necessariamente uma roupa. Ela pode parecer até ser um pouco confusa, assim, para quem olha à primeira vista, mas eu acredito que ela carrega essa questão da arte, né? Eu quis trazer esse ponto dessa diferenciação, dessas novas abordagens para o que a gente se espera ali da moda tradicional. A minha coleção, eu vejo ela muito comercial. Eu consigo enxergar ela nas ruas, as pessoas utilizando no dia a dia. Então você pode usar uma peça 3D para um momento mais virtual. E você, se você quiser a peça física, você também tem a peça física. Então eu consigo enxergar a minha coleção das duas maneiras. A Mostra 3D realmente ela veio para colaborar com a sustentabilidade do mercado da moda, que é um dos mercados que consomem mais matéria-prima e que mais desperdiçam. Que não é uma coisa tão atual, mas que o empresário verificou que o recurso natural é um bem finito, ele tem que buscar alguma solução para esse problema. Porque uma vez que ele não precisa fazer tanto protótipo,
gastar com tanto material em si, com energia, para produzir até alcançar um objetivo daquele projeto que ele está buscando, eu acho isso fundamental. E agora se fala na humanização, né, da tecnologia, na indústria 5.0, então essa turma de novos profissionais, né, ela teve que se adaptar também em termos de linguagem, né, em algo que surgiu, né, manualmente, que passou por um processo de digitalização, né, de vetorização. Eu, como designer independente, uma marca independente, eu consigo desenvolver e vender minha própria coleção de forma completamente digital. Então, isso para mim também é muito importante, porque os designers, eles recuperam o poder de criação, né? Que a gente, os designers normalmente dependiam de muitas outras coisas para poder pôr uma coleção, um conceito no mercado. Como as coleções elas são autorais, individuais, e por conta da diversidade, a gente até espera que as coleções elas tenham um grau de complexidade. A gente pode experimentar muito mais do que numa produção física. Eu tinha planejado um tecido para minha peça e ali no 3D a gente viu que não seria o mais ideal para o caimento que eu imaginava. E foi ali que eu fui descobrindo e fui relembrando memórias e fui lembrando coisas da minha infância, relacionando isso com o momento presente e, de fato, com a minha coleção. Tocar hoje em dia já não é tão presente para uma criança. Ela pode ter essa roupa e o joguinho dela pode ter o mesmo tipo de roupa. Me explicaram a parte de materiais, aviamentos, eu recebi os desenhos técnicos, os desenhos de croqui, então um material muito rico que os alunos me ofereceram para começar a entender realmente o conceito da coleção e entender o que os alunos queriam com cada uma das peças e possa ser transformado em realidade física depois disso. Então essa é uma das formas de a gente utilizar a ferramenta de amostras 3D. Queria que fosse mais versátil e funcional. Então a minha coleção ela traz bastante peças que você pode usar o dia todo, que você pode tem bolso para você, né? Às vezes você só quer sair com umas coisas no bolso, não quer carregar mochila, você só quer caminhar. E esse ano eu pude estar colaborando na Octameg com a minha visão criativa e com a das meninas também. Eu estava fotografando os editoriais que a gente teve, desde a maquiagem, das roupas que a gente fez, do styling, dos acessórios. Tudo isso a gente foi querendo juntar e interligar para estar construindo essa narrativa de todos os editoriais que a gente fez. Temática da ancestralidade, do caos e principalmente dos ciclos propriamente dito, para estar ilustrando a edição desse ano, que eram temáticas muito fortes e que estavam se conversando tanto com as coleções quanto com o que a gente queria passar. Na reta final desse processo, a gente tem uma disciplina que é e-book digital e nela a gente tem que criar um Instagram para vender a nossa coleção. Esse processo faz com que a gente pense a melhor forma de estar vendendo o nosso conceito e todas as nossas ideias para alguém que estava exterior a isso o tempo todo. Eu pessoalmente acredito que a gente só consiga olhar para o futuro guiado pelo nosso passado. Então, os próximos ciclos que o Octa virá assumir, ele vai trazer uma interlocução entre o digital e o material e especialmente mostrar a pessoalidade e a autoralidade dos nossos criadores nas coleções que eles desenvolvem. Como encontrar soluções mais criativas, soluções fora do que a gente está acostumado para fazer esse evento ser tão incrível quanto os outros Octas que a gente já viu por aí. A reforma curricular do curso de moda está em curso. E automaticamente já estão sendo pensadas disciplinas para trabalhar a moda digital. Com o objetivo de utilizar tecnologias de informação e comunicação para facilitar a vida dos estudantes e a vida dos professores. A gente vai criando essa visão ampla e até mais crítica. Eu acho que isso é uma das coisas mais importantes assim, que eu aprendi dentro da universidade. Eu estou pronta para me inserir no mercado e para aplicar tudo que eu aprendi, todos os conhecimentos que eu tive ali na faculdade. Porque esses alunos são os futuros profissionais da indústria da moda.
E para mim é muito importante a gente cada vez mais expandir essa tecnologia, expandir esse conhecimento, para que ele fique mais comum e mais acessível. E isso ajuda o mercado a crescer, a tecnologia a crescer e as empresas conseguirem também abrirem a cabeça, abrirem as suas portas para essas tecnologias do mercado. Fez com que eu retomasse meus desenhos antigos de criança e tudo que eu sempre sonhei. Aprender a aceitar quem a gente é e ser quem você é. Eu acho que esse é o melhor presente que a gente pode fazer. Porque a gente aprende que moda é comportamento, moda é autoestima. E trazer esse lado artístico da moda é o que eu espero que a gente consiga fazer cada vez mais daqui para frente. Eu gostaria de parabenizar aos professores, aos nossos estudantes, que são referência e que têm elevado a UDESC a patamares nos rankings nacionais e internacionais. Que nesse ciclo que se conclui, vocês são a realização de todos os nossos sonhos. Muito obrigada.